Estamos nesse momento no Bovô Tech Club, onde houve um seminário falando sobre o meio ambiente. E estou ao meu lado, nada mais que nada menos, que o presidente da Federação das Associações de Moradores, presidente do Conselho Distrital de Saúde da PC Comum, membro do Conselho Municipal de Saúde e membro do Conselho Estadual de Saúde. Uma pessoa que tem uma abrangência de uma ação não só na cidade do Rio de Janeiro, mas também em todo o nosso estado. E com ele, nós iremos, nesse momento, ter um diálogo para falar dessa conjuntura do estado, da conjuntura do município, das ações voltadas não só à questão do meio ambiente, questão que ele também opera, mas também a questão da saúde da cidade do Rio de Janeiro e do estado. Ludgério Silva é o nosso entrevistado de hoje. Silva, conhecido por nós mais próximo, gostaria de saber de você como você está enxergando a cidade do Rio de Janeiro, o estado, na questão voltada à saúde e na questão voltada ao tratamento do meio ambiente em nossa cidade e em nosso estado. Selma Barra, companheiro da plateia, companheiro de Bangu, companheiro de Indecência, meus companheiros da luta. Bangu Atlético Clube é uma entidade que eu respeito muito, porque é a entidade que sempre foi a nossa grande parceira do controle social, desses atos sociais, desses atos que defende a sociedade como um todo. Então, o que eu queria te responder e falar para a sociedade, para a plateia, e todos que estão nos ouvindo nesse momento, César, a luta que tem e que a gente pretende, dentro do nosso planejamento, se tratando da Federação das Associações de Moradores, do controle social, a nível de organização da sociedade civil organizada, César, a gente precisa fazer uma reflexão nesse momento que estamos passando. Na cidade do Rio de Janeiro, como no Brasil, como no país, qual é a medida que devemos tomar a sociedade como toda? Porque só tem tido decepções. A gente precisa ter algo como exemplo para que a gente possa copiá-lo, para que a gente possa avançar. E a gente tem tido muita decepção de quem não representa na sociedade, no país. Então, o que nós precisamos é nos unir à sociedade. Nós somos a maioria. Se nós somos a maioria, o povo precisa unir e dizer para todas essas pessoas que não representam, quer seja no judiciário, quer seja no legislativo, quer seja em qualquer outro ramo, que nós precisamos melhorar a questão de nossa representatividade em toda a sociedade, precisando do povo se unir mais e dizer basta! Basta tudo que aconteceu aqui agora. Nós estamos numa nova era. Nós precisamos daqui para frente unir a população e a sociedade civil organizada como um todo e dizer: nós não aceitamos mais esse tipo de desvio, esse tipo de conduta, esse tipo dessas pessoas que dão um mau exemplo. A gente precisa ver uma nova era. E quem fala é o povo, quem fala é o controle social. Baseado nisso, a gente vê o que vem ocorrendo de desvio de todas as nossas sociedades, de todos os nossos órgãos, quer seja da saúde, da educação, da segurança pública e de todos os outros demais órgãos. Só fala em desvio de verba. Mas, gente, a gente precisa fazer com que, inclusive, as verbas
toda que foi desviada e mal conduta e desviada desses elementos, seja aplicada para a sociedade, inclusive aquelas que foram aplicadas fora do nosso país. Ela tem que voltar para esse país para atender o nosso povo. Nós temos um país bilionário, rico, o país que é o Brasil, que eu amo o Brasil, eu amo ser brasileiro, eu luto pelo Brasil, pela sociedade. É por isso que eu deixei minha família lá e estou aqui até agora, feliz, porque acho que cada um fazendo um pouco, a gente vai dar um basta em tudo que está ocorrendo e é voltar a ser o país que eu vivi quando os garotos. Quando eu vivi quando os garotos. Hoje estou com 73 anos, mas vejo que meus netos, meus bisnetos, meu tataraneto e o povo que está começando agora precisa ter uma melhoria de vida e ter incentivo para que ele participe, para que ele lute para ter um Brasil melhor, mas não com desvio, não com a conduta que a gente vem tendo. Não vou generalizar, mas a sua maioria de quem nos representa. Então, volto a dizer, se houver essa união da população, do povo, com o controle social, a gente muda tudo isso que vem ocorrendo hoje. César, pessoa como você, que luta como mal, que está o dia a dia brigando pela luta do meio ambiente, pela luta da sociedade, pela luta da melhoria de qualidade de vida do nosso povo, eu me enquadro nisso, com certeza a gente vai ter a união do povo. Eu entendo que muitos não querem participar, não vêm, estão desmotivados, mas não é esse o caminho. Tem que estar aqui, tem que estar na luta para que mude. Eu fico muito feliz com meus 73 anos, de tudo aquilo que eu posso contribuir, e sei que eu tenho contribuído. Eu acho que esse jovem de hoje, essa sociedade, precisa também estar engajada nessa luta, com as ideias que eles tenham, diferente da minha, que eles têm ideia, às vezes, um pouco mais avançada, às vezes, um pouco mais agressiva. A minha luta é uma luta do diabo, do diabo. Mas também, se for de outra forma, a gente vai ter que abraçar a maioria. Eu estou aqui pela maioria. Se a maioria acha que tem que mudar e tem que ter outro rumo no nosso país, eu estarei junto deles. Respeito muito o jovem e a sociedade. Então, César, muito obrigado por essa oportunidade, muito obrigado, Paulo, muito obrigado a todos vocês. Estou aqui para contribuir enquanto Deus me der vida, saúde, isso que eu estou fazendo agora aqui. Falar, eu vou fazer em prol da sociedade. Muito obrigado. Silva, alongando um pouco mais, a gente teve um seminário que começou falando sobre a questão do meio ambiente, obviamente. Você é um especialista na saúde. A gente tem que analisar a discussão do plano estratégico da cidade. E nós temos uma pendência enorme, né? Voltado numa luta que a gente sabe que você vem em todas as reuniões do Conselho apresentando, a questão do CAPSIA, a questão das policlínicas, que nós estamos com um problema seríssimo na cidade em relação ao SGERG, né? O sistema de regulação que na especialidade tem feito a população sofrer. Como também essa luta aí do Parque Camboatá, voltada à questão do meio ambiente, a questão da Fazenda Vieira, a questão do Pico da Pedra, do Pico da Pedra Branca. Enfim, a gente tem uma situação extremamente abrangente, no qual você tem uma representação agora de suma importância, como de puxar à frente essas discussões amplas. Como a gente está especificando saúde e meio ambiente, eu gostaria de estar ouvindo você. Falando nesse sentido, né, nessas buscas constantes, permanentes, de tempos em tempos, você à frente dela, para a gente tentar avançar a condição de vida da nossa população, fazendo cobertura desse tipo de atendimento à população, em particular na questão da saúde. Eu gostaria que você
fizesse também uma abrangência geral, falando desse tema que nós acabamos de falar e sobre o que você tem o maior conhecimento, especialidade na questão da saúde, agora dentro da cidade do Rio de Janeiro e como também dentro do nosso estado, já que você também é um conselheiro estadual da saúde dentro do nosso estado. Gostaria de ouvir você nesse sentido. César Barro, companheiro Mauro, meus companheiros de todos os ouvintes. A nível de Estado, César, eu volto a frisar do que você tem previsando, acompanho essa luta desde meus 12 anos. E vejo hoje, a nível de Estado, pior situação da população da cidade do Rio de Janeiro a nível de negativo. Mas vejo no município do Rio de Janeiro que a gente teve um avanço com a questão do atendimento básico, com a construção das clínicas da família, com a construção de reforma das unidades, de ampliação do atendimento básico, com vários programas e do plano estratégico. Mas, por outro lado, tem que discutir mais com a sociedade o que o governo não está fazendo. Tem que discutir mais com a sociedade o que a sociedade tem a dizer, o que é melhor para ela. César, se o SUS é universal, ninguém vai me proibir que eu seja atendido na clínica ali do Carlos Alberto, na clínica do Mauro, na clínica do César Barão. O cidadão, quando procura uma unidade de saúde, ele não vai lá para procurar uma unidade para brincar. Ele está procurando uma unidade porque ele precisa do atendimento. Se o SUS é universal, ele tem que ter um atendimento. Se ali não tem o procedimento que ele quer, ele tem que sair devidamente encaminhado para onde que ele faz. E não pode um paciente ficar com a guia de referência ou contra referência ou com o CED na mão, procurando o local onde ele vai fazer. Isso está faltando das três esferas de governo, município, estado, federal, bem como a sociedade que é mais prejudicada, uma ação concreta nesse sentido e maior fiscalização. Não, a questão política é que tem que atender o político A, B ou C. Não, tem que atender o cidadão. E esse cidadão está acima de tudo, independente de raça, cor, seja o que for, até a nível social, se ele, ele tem uma vida mais elevada, tem salário, não tem salário, é o direito do cidadão, precisa ser respeitado. Para isso, é necessário que cada um colabore, cada um daquele que não se sente satisfeito, venha brigar para o seu direito. Esse é o nosso papel, repassar, convidá-lo para discutir, orientá-lo e estar o dia a dia dizendo: olha, você tem o seu direito, mas você também tem o seu dever. Você precisa estar participando, você precisa estar levando a gente, que nós não podemos estar em todos os locais ao mesmo tempo, dizendo o que que precisa mudar, ou dizendo o que que você está sofrendo, que você acha que tem que melhorar. E isso que a gente precisa de todo esse povo, a nível do Estado, do município, do federal e de toda a sociedade, em especial do presidente da República, que o presidente da República tem demonstrado para a gente, em todo sentido, que ele não quer ouvir o controle social, não quer saber de controle social, quer saber de acordo político. E não é esse nosso papel, não é o papel dele. Ele tem que entender a sociedade como todo, independente de partido, de acordo político, de quem quer que seja. Tem que atender o cidadão, a sociedade. E é isso que eu espero do nosso prefeito. O prefeito pegou o tempo todo desde a campanha: vamos atender as pessoas, o cidadão. E ele agora não quer ouvir o controle. Não, não faça isso. Vou brigar muito por isso. Tem que ouvir o cidadão, sim.
tem que ver o que melhor pode melhorar nessas unidades para atender o cidadão. Além do mais, tem que ser responsabilizado se ele hoje reclama que não recebeu recursos para ele viabilizar os projetos dele. O ex-prefeito não passou, alguém tem que ser penalizado, ou ele ou quem passou para ele. Tem que aparecer esse recurso que estava sendo ano passado para tal finalidade. Então, olhar o povo que vai pagar por isso, aumentar a IPTU, aumentar mais impostos, para o povo pagar do dinheiro que foi desviado, não concordo com isso. Tem que ser penalizado e tem que resgatar esse recurso de quem desviou esse recurso. É isso que eu vejo, certo? Obrigado, Silva. Acabamos de ter um simples tempo com o nosso presidente da Federação das Associações de Moradores do Rio de Janeiro, conselheiro estadual de saúde, presidente do Conselho Distrital de Saúde, um militante aguerrido para fazer o desenvolvimento sustentável e melhorar as condições de vida do ser humano. Esse é o papel desse representante que aqui está falando conosco hoje. Terra Brasil presente. Obrigado, Silva. Obrigado aí por estar nesse momento conosco. Valeu. Muito obrigado.